Third. O tamanho do motor? Ah, isso aí toca até uma triadeira. Quantas polegadas tem isso aí? Tem 7,5. Olha! Dá quase uma prancha. Nossa! Isso aí num lambique, assim, pra moer uma cana, num engenho, é um... Ah, você tá fazendo ainda? Eu fazia pouco, mas um vizinho meu aqui fazia milhares de litros aí. Só que um primo do Tonho era que era o maior provador de bebida. Não tinha o que ele não sabia. Se podia dar bebida de qualquer tipo, ele sabia. Foi lá, meu compadre lá disse, mas duvido que você sabe. Foi uma cachaçinha, deu para ele, ele disse, essa aqui faz 12 anos que está envelhecido. Nossa. Pronto. Põe a mão um pouquinho, ele tomou um golinho e disse, essa aqui é com pipa de carvalho. Isso aqui é boa que nossa. Pronto. Deu mais um golinho, ele disse, aqui de grápia, essa aqui fica amarelinha, pense de boa. E ia tomar tudo a cachaça, o homem disse, mas vamos parar já. Chamou a mulher dele e mandou ela mijar dentro de um copo, ele levou lá e deu para ele. Ele tomou um gole, deu uma lambida no beiço e olhou para ele e disse, por acaso o senhor não quer vender a pipa? Eu trabalhei uma época no alambique também. Ah, você trabalhou? Ajudava muito. Acho que em todas as casas tinha, né, naquela época, né? Dificilmente que não tinha. E eu era rapazote, ainda não sabia ler nem escrever, e era o emprego que tinha, né? Uhum. Só que daí começaram a colocar uns maquinários mais modernos, computador, eu não sabia mexer, o patrão me mandou embora. Eu disse, então, o senhor me dê pelo menos uma carta de recomendação, que daí eu consigo um outro emprego. Só que o patrão também não sabia ler. Ele não contava pra ninguém. Ele se fechou no escritório, catou os livros, copiou umas frases e me entregou. Eu levei pro meu compadre e digo, o que será que ele escreveu aqui? O compadre não sabia ler direito também, digo, olha, não sei. Ninguém entendia aquelas letras. Vamos levar para farmacêutico. Farmacêutico lê até letra de médico, né? Farmacêutico olhou... Foi lá pra dentro, me trouxe uma pomada, disse esfregue na perna e não pegue friagem. Tio e sobrinho.